No vídeo de hoje eu vou reagir aos melhores banheiros existentes do mundo que o ser humano criou. E tem cada banheiro que é de outro mundo, gente. E se você entrar nesse vídeo para ver as melhores construções, banheiros mais bonitos, mais luxuosos do mundo, já vai deixando seu like aqui embaixo, porque o like funciona pra mim como uma espécie de termômetro. No like eu consigo medir se você gostou ou se você não gostou do vídeo, para que eu possa trazer mais vídeos assim. E também não se esqueça de se inscrever nesse canal, porque nesse canal sai vídeo toda segunda, quarta e sexta às 7 horas da noite. E se você não estiver inscrito, você não vai receber os próximos vídeos, os próximos conteúdos. E por isso é muito importante vocês está escrito. Então, bora pro vídeo, vamos parar de enrolação. Bora lá, gente. Pra esse vídeo, eu escolhi 6 imagens, 6 fotos que eu vou deixar aparecendo aqui no direito pra vocês. E vou falar a minha opinião se eu moraria neste banheiro, se eu moraria não, se eu fazia um banheiro parecido com esse, ou se eu comprava uma casa nesse local, gente. Então, bora começar a reagir a esses melhores banheiros existentes no mundo. E, gente, vamos começar por esse banheiro que tá aparecendo aí na tela pra vocês. Gente, olha este banheiro. Ele parece que não é tão caro quanto aos demais que eu vou mostrar pra vocês. Porque, gente, os banheiros que eu escolhi são banheiros de outro nível. Vocês não estão entendendo como é que vai ser. Vocês vão ver daqui a pouco os próximos banheiros. Ó, esse banheiro aqui é um banheiro simples, mas com uma inteligência de decoração muito boa, que eu achei muito bonito até. E ele não parece um banheiro tão caro. Parece, tipo assim, ó, normal, só que com uma aparência mais bonita, mais organizada. Ó, como é que é? Nesse banheiro tem uma banheira, tá? Eu não sei quanto custa uma banheira, porque eu não tenho banheira, mas não sei, eu acho que dá pro gasto. Então, tem uma banheira nesse local. O que mais bonito aqui é essa vista, gente. Você vai tomar banho, você vai fazer suas necessidades fisiológicas olhando para o mar, para essa vista. Imagina de noite, você vai conseguir tomar banho olhando as estrelas. Nossa, deve ser muito louco, gente. Muito, muito, muito louco. Tem vontade de ter um banheiro desse. Deve ser bem legal, gente. A gente vai ficar, sei lá, nessa banheira, dá pra até dormir nessa banheira, de tão legal que deve ser. Ali no fundo, vocês devem ver, tem uma cama lá. Aliás, tem uma... esqueci como é que chama esse negócio, mas é uma cadeira de praia, mais parecido com isso. Você pode deitar lá e ficar olhando, bem como que eu falei. Mas por que você vai ter uma cadeira de praia sendo que você tem uma banheira do lado? A não ser que você só queira ver a vista e não ficar relaxado na água. Aqui do lado esquerdo tem um roupão de uma pessoa. Deve ser uma pessoa que gosta de roupão, porque eu não teria um roupão. Acho que não teria utilidade pra mim. Mas em países frios deve ser muito bom ter roupão. Olha lá, tem uma banheira aqui, a vista pro mar. Ali em cima até aberto pra você ficar deitado olhando pra cima. Bem legal, curti bastante. Imagina quando estiver chovendo, dá pra você ver a chuva dali, sentar e ver a chuva. Nossa, muito louco esse banheiro. Eu curti, gente. Na minha opinião, vou dar nota 8 pra esse banheiro. Porque os demais, vocês não estão entendendo que banheiro é esse, gente. Então, bora pro próximo. Porque esse banheiro aqui, eu já reagi. Então, bora. Gente, olha este banheiro. Vou até virar a tela, vou até virar ele um pouco pra ficar maior pra vocês. Eu vou virar aqui no meu celular, não sei se virei no vídeo. Mas, gente, olha isso. Olha este banheiro, gente. Olha isso. E, pelo visto, é em Toronto isso aqui. Toronto, no Canadá. E eu tenho vontade de ir pra lá visitar, porque eu acho que deve ser bem legal lá, gente. Olha isso, olha esse banheiro. Esse banheiro aqui é luxuoso. Esse banheiro aqui deve ser caro, com certeza. Só as pedras utilizadas devem ser mais de R$1 milhão, se eu não me engano. Eu acho que é um mármore, eu não entendo muito de pedras, mas esse banheiro aqui deve ser caro. Só por essa vista aqui deve ser bem caro, esse apartamento, esse local. Deve ser na cobertura. E, gente, olha isso. Imagina você deitado nesse banheiro, olhando essa vista que tem de Toronto. Eu acho que é Toronto, gente, porque esse prédio aqui me lembra Toronto, mas eu posso estar errado. Pode ser Las Vegas também. Mas olha isso, gente. Olha esse banheiro. Não, não. É pra você deitar nessa banheira, ficar 3 horas lá olhando essa vista, pensando na vida, olhando as estrelas, porque olha isso, tá à noite lá e dá pra ver tudo. Muito bonito. Uma arquitetura muito sofisticada, que eu curti bastante. Nossa, eu tô imaginando eu aqui nesse banheiro, ficar deitado ali. Nossa, muito legal. Ó, essa banheira aqui é maior que a outra, não tem que ser bonito isso aqui. E lá no fundo, na direita, parece que é um quarto lá. Olha isso, o quarto também é bonito. É inteiro de blindex. Caramba, olha que louco. Nos Estados Unidos, quando eu fui pra lá, no nosso hotel era desse jeito, inteiro de blindex. Só que a gente não ficou na cobertura. Então, era um pouco menos do que na cobertura. Isso aqui, pelo visto, é na cobertura. Mas olha isso, olha o quarto lá atrás. Tem uma poltrona pra você ficar sentado trabalhando ali. Imagina eu ficar editando um vídeo ali dentro, gente. Seria muito legal, uma coisa de outro mundo. Bora para o próximo vídeo, próximo banheiro. Bora lá, gente, nesse banheiro aqui. É um banheiro que eu não curti tanto, porque eu não gosto muito de verde. Eu acho que não combinou essa arquitetura com esse banheiro, porque se trata de um banheiro quente, com umas cores quentes e um verde lá. Eu acho que não ficou muito bom, não curti muito esse banheiro. Mas é bonito também, ó. Aqui do lado esquerdo, eu não sei o que é isso. Parece que é uma mesa que tem uma cadeira embaixo. Do lado direito tem duas pias, dois espelhos, deve ser de casal. E lá no fundo tem uma banheira. Eu não curti tanto esse banheiro, mas é bonito também, mas eu não teria. Bora pro próximo. Gente, olha esse banheiro. Parece que esse banheiro aqui é na Grécia ou até mesmo em Dubai. Porque ali do lado esquerdo tem um aquário que parece que tem peixe lá embaixo. Então quer dizer que isso aí é um hotel subterrâneo. Eu acho, né? Falando aqui sem pesquisar antes. Mas, gente, olha isso. Aqui tem uma caminha, um sofazinho aquele redondo. Lá no fundo eu não sei o que tem. Parece que é outro sofá, não sei o que é isso. Mas bonito, gente. Não tanto igual o segundo é o que eu mais gostei. As cores azuis, esse aqui é cor quente, né? Tem aqui aqueles roupões que as
as pessoas usam. E aqui o banheiro aqui atrás, nessa portinha, é um chuveiro normal, não é aquelas coisas. E bem legal, podia dizer que também. Bora para o penúltimo banheiro que tem nesse mundo aqui, gente. Esse banheiro aqui, eu acho que é em Dubai, se eu não me engano. É, em Dubai, parece ser em Dubai. E olha isso, bem bonito também. Tem a banheira lá atrás, a pia aqui. É um design bem minimalista, só que bem sofisticado. Eu curti bastante. Tem a porta de entrada aqui, ou a porta do chuveiro, não sei. Tem a banheira lá atrás, tem a vista com o prédio. Lá também deve ser bem legal, mas eu prefiro o quarto 2, que eu achei sensacional aquela vista. E é isso, por enquanto, que tem nesse quarto. Agora vamos para o último, a última banheira, a última foto que tem. Esse banheiro aqui é um, eu acho que é banheiro de cadeirante, porque tem umas barras ali. E é de cimento riscado, raspado, não sei muito bem como é que é isso. É cimento alguma coisa, cimento queimado, lembrei. Olha esse banheiro que bonito. Parece metálico, meio enferrujado, mais rústico e bem minimalista também. Tem o que precisa aqui, a pia e a privada. Só isso que precisa do banheiro. E também, com certeza, o papel higiênico e as outras coisas. Não tem banheiro nesse banheiro. E, gente, se você está gostando do vídeo, não se esqueça de deixar o like aqui embaixo. Porque, como eu disse no começo, o like funciona pra mim como uma espécie de termômetro. Com o like eu consigo medir se você gostou ou se você não gostou e posso trazer mais vezes. E também, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva agora nesse canal, porque nesse canal sobe toda segunda, quarta, sexta, 7 horas da noite. E como eu já disse, você vai perder se você não tiver inscrito. Me siga nas minhas redes sociais, tá aparecendo aqui em cima, porque lá no meu Instagram eu posto e as pessoas de lá sabem mais rápido do que vocês aqui do canal o que vai sair nos vídeos. Então por isso é muito importante você me acompanhar lá também. E, gente, assista os próximos vídeos, são vídeos bem legais. Valeu, fui!